nós podemos ver os valores da Literary Books totalmente reforçados. Os nossos valores são pertencimento, energia, lealdade e encantamento. Do Quem Manda na Minha Vida Sou Eu, hoje pela Literary Books, um livro fantástico, com a coordenação de Naíli Mamed, uma autora que venceu dificuldades na vida e hoje é uma grande coordenadora nossa, advogada, empresária, e ela trouxe mais de 40 mulheres para falarem sobre suas histórias de vida inspiradoras. A experiência de publicar o meu primeiro livro pela Literary tem sido incrível. Desde o primeiro momento, a primeira ligação, o primeiro acionamento, todas as trocas foram empáticas, colaborativas, compreenderam as minhas dúvidas e os meus medos por ser o meu primeiro momento de publicação. Cada uma dessas mulheres se desnudaram, abriram suas vidas, foram verdadeiras catarses. Para quê? Para ajudar outras mulheres ao redor do mundo. Ter voz, acreditar na sua voz. E a Literary é um caminho, é um instrumento. Este é o quarto livro em coautoria. Esse ano serão 9, porque quem manda na minha vida sou eu. Indico a todos, né, que têm o sonho de publicar o seu livro, que procurem a Literary. A experiência tem sido incrível. Olha só para isso, essa noite maravilhosa que estamos vivendo todos juntos.